Praia do Misto. Estamos aqui de volta ao vivo, direto da Basílica Histórica de Aparecida. Hoje, com este nono encontro, culminamos o caminho da novena de Natal, que, na companhia dos santos, buscou preparar o nosso coração e a nossa vida para celebrar o mistério da encarnação do Senhor. Para todos vocês, devotos de Nossa Senhora aqui presentes, boa noite. Celebramos a Eucaristia e rezaremos juntos agora a nossa novena de Natal. Nossa saudação fraterna e amiga a você, aí da sua casa. Aí é Belém também, Jesus vai nascer. Abra o seu coração, abra as portas do seu lar. Que bom que nós estamos rezando juntos. Você está no lar do idoso, na clínica, no hospital, na Santa Casa, os enfermos, com as comunidades religiosas, que bom, irmãs. E hoje nós vamos rezar na companhia de São José, eis o servo fiel e prudente a quem o Senhor confiou a sua casa. Você que tem o seu livrinho da novena, nós estamos aqui na página 39 do nosso livrinho. Jacó gerou José, o esposo de Maria, da qual nasceu Jesus, que é chamado Cristo, assim nos conta o Evangelho. José acolhe Maria sem colocar condições prévias. Ele confia nas palavras do anjo. A nobreza de seu coração fala o subordinar a caridade àquilo que aprendera com a lei. E hoje, neste mundo onde é patente a violência psicológica, verbal e física contra a mulher, José apresenta-se como figura de homem respeitoso, delicado. Mesmo não dispondo de todas as informações, se decide pela honra, dignidade e vida de Maria. Olha que exemplo bonito, que assim sejam todos os homens, possam se espelhar em José. E em sua dúvida sobre o melhor a fazer, Deus ajudou a escolher, iluminando o seu discernimento. O Papa Francisco escreveu assim naquela carta Patris Cordi, com o coração de pai. Vamos iniciar o nosso encontro, então, todos em pé, e nós vamos acolher o quadro de São José, conduzido pela irmã Zenaide, missionária scalabriniana. Olhando a Sagrada Família, Jesus, Maria e José, saibamos fazer a partilha dos gestos de amor e de fé. Todos Olhando a Sagrada Família, Jesus, Maria e José, saibamos fazer a partilha dos gestos de amor e de fé. Maria, Mãe Santa, e a salva de esposa palmas de a São José, esposo de José, Maria, pai de Jesus, chefe da Sagrada Família, patrono da nossa Igreja Jesus indo Católica. ao mundo em missão de salvar, caminhos distintos num só caminhar. Olhando a Sagrada Família, Jesus, Maria, José, saibamos fazer a partilha dos gestos de amor e de E nesta partilha da fé com o coração do Pai São José, nos reunimos no Senhor. E quem dirige e prega essa última noite é o reitor do Santuário Nacional, nosso querido Padre Eduardo Catalfo. Uma boa noite a todos vocês. Somos sempre bem-vindos. Que alegria estar aqui neste nono dia da novena de Natal, na companhia de São José. De tal modo Deus amou, de tal modo Deus me amou, de tal modo Deus me ama,
de tal modo eu também quero amar. José, homem do silêncio, justo e fiel. Amém. O Emmanuel, o Deus conosco, vai chegar silenciosamente na noite de Natal. Recordar tão inefável acontecimento somente nos traz alegria e nos deixa em plena paz. Na mesma simplicidade do menino Deus de Belém, iniciemos nosso encontro. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Amém. Erguei os olhos e avistai ao longe, ó humanidade, ó jovens e crianças, ó homens, mulheres e idosos, pois desponta no horizonte o dia feliz de nossa redenção, o Natal em Belém, sem grandezas, na simplicidade daquela gruta, o menino Deus nasceu. Maria e José e mais ninguém acolhiam a maior dádiva que já aconteceu, o nascimento de Jesus, o Redentor do mundo inteiro. Amém. Entoai ação de graças e cantai um canto novo, aclamai ao Deus Senhor, aclamai ao Senhor louvor e gratidão, porque o mundo é um presépio, e na companhia de São José sejamos disponíveis, generosos e prestativos, sempre atentos ao sonho divino. Ressoem toda a terra as melodias e os cantos que encantam e nos alegram, pois veio entre nós o Salvador, o menino Deus, tão pequenino como a flor e tão pleno de amor e de redenção. Bendita seja Maria, bendito seja São José, bendito seja o menino Deus, nosso Redentor, a eles nosso louvor, nosso amor. Chegou silencioso, sem malas e sem carta de recomendação. Chegou com a gratuidade do amor, da esperança e da paz. E quem foram os primeiros a se aproximarem? Os pastores, homens simples como a manjedoura, mas tão pleno de certeza de que iam encontrar o menino Deus, o Salvador. Bendita seja Maria, bendito seja José, bendito seja o menino Deus, nosso Redentor, a eles nosso louvor, nosso amor. Nos braços de Maria e na ternura de José, aquele menino encantado sentia tanto calor humano que não sentia mais frio e se tornava seguro, pois sabia que era amado, ele mesmo que é o amor, que não tem fim. Ó menino tão querido, dai-nos a paz. Bendita seja Maria, bendito seja José, bendito seja o menino Deus, nosso Redentor, a eles nosso louvor, nosso amor. Amém. Ouvir o Senhor para nos encontrarmos com Ele na palavra. Foi por meio de um sonho que Deus escolheu dizer a José que Maria era fiel e que ele também era o escolhido para guardar a sua casa e o filho seu. José compreendeu e, sem mais hesitar,
assumiu com ardor a missão que o Senhor lhe confiou. José, homem justo e leal, depois que compreendeu, não mais temeu assumir tão grande graça e desafio de ser o servo fiel da casa do Senhor. Amém. Vamos aclamar a palavra que ouviremos hoje, o Evangelho de São Mateus, cantando. Tua palavra é lâmpada batendo para os meus pés, todos. Senhor. Lâmpada para os meus pés, Senhor, luz para o meu caminho. Lâmpada para os meus pés, Senhor, luz para o meu caminho. Tua palavra é lâmpada para os meus pés, Senhor. Lâmpada para os meus pés, Senhor, luz para o meu caminho. Lâmpada para os meus pés, Senhor, luz para o meu caminho. Do Evangelho de São Mateus. Assim aconteceu o nascimento de Jesus. Maria, sua mãe, era noiva de José, e antes de viverem juntos, ela ficou grávida por obra do Espírito Santo. José, seu noivo, sendo uma pessoa de bem, não quis que ela ficasse com o nome manchado e resolveu abandoná-la sem ninguém o saber. Enquanto planejava isso, teve um sonho em que lhe apareceu um anjo do Senhor para dizer-lhe: José, filho de Davi, não tenhas medo de receber Maria como esposa, porque a criança que ela tem em seu seio vem do Espírito Santo. Ela terá um filho e tu lhe darás o nome de Jesus, pois ele salvará o povo de seus pecados. Tudo isso aconteceu para se cumprir aquilo que tinha dito pelo profeta com estas palavras: a virgem conceberá e dará à luz um filho, a quem chamarão Emanuel, nome que significa Deus conosco. Quando acordou, José fez o que o anjo do Senhor havia mandado. Levou sua esposa para casa e, sem que a ela se unisse, ela teve um filho. E José lhe deu o nome de Jesus. São palavras bonitas do Evangelho de Mateus, palavras que expressam a doçura, a delicadeza, a ternura de um homem que foi escolhido, eleito por Deus. Nós estamos acostumados a imaginar José como um grande patriarca, um homem venerável, um grande homem, e ele o é. Mas é preciso olhar para José como um jovem. Na época do nascimento de Jesus, lá em Nazaré, na Galileia, os jovens se casavam aos 14, aos 15 anos. José era um menino, um adolescente, quando assumiu essa bonita missão. E sempre quando eu leio esse evangelho, me vem à mente que José, além de amar a Deus, certamente jamais faria isso se não amasse a Deus, mas além de amar a Deus, José tinha um grande amor por Maria, ninguém duvida disso. José aceita viver como seus o sonho de Deus.
E numa metáfora bonita, o Evangelho de Mateus chama esse episódio de sonho de José. Em sonho, José, que é um adolescente, que é um menino, também diz o seu sim generoso e decidido a Deus. Ao acolher o menino e sua mãe, José aceita fazer seus os sonhos de Deus. É a beleza do coração juvenil, é a beleza do coração humano que se abre para Deus, mesmo apesar das dúvidas. E quantas dúvidas perturbavam o coração e a inteligência daquele rapaz? Muitas dúvidas. Porque também para ele, aquilo que acontecia com Maria era o inefável, era o inimaginável. Mas ele foi suficientemente maduro, apesar da sua pouca idade, para compreender que ele estava diante de uma grande experiência de Deus. O irmão Alain lembrou que no ano dedicado a São José, o Papa Francisco escreveu uma bonita carta que começa com essa frase: com o coração de pai. É preciso ter coração de pai para acolher o menino e sua mãe, é preciso ter o coração de pai para educar nossos filhos, é preciso ter o coração de pai para acreditar na vida e superar as dificuldades que nos vêm de todos os lados. E neste último dia da novena, nós somos convidados a olhar para esse homem, para esse pai, para esse jovem pai chamado José. Certamente foi com ele que Jesus aprendeu muitas lições, lições de vida. Os evangelhos lembram que, ainda durante a sua vida pública, Jesus era conhecido como o filho do carpinteiro. É a beleza de uma família que se abre para essa grande experiência, experiência de Deus, experiência de fé. Mas eu gostaria, se vocês me permitem, neste último dia da novena, gostaria de agradecer aos nossos redentoristas, Padre Ferdinando Mancílio e Fábio Evaristo, que redigiram a novena deste ano com esse tema tão bonito que nos faz nos aproximar do presépio. Gostaria de agradecer também, em nome do irmão Alain, que é o diretor de arte e de pastoral, gostaria de agradecer a TV Aparecida, que nos dá essa oportunidade tão bonita de chegar até você. Muitas pessoas rezam a novena, eu me lembro, essa é uma memória bonita que eu tenho da infância. Eu me lembro ali que a minha avó colava a capinha da novena do lado de fora da sala. Quem passava na frente da casa da minha mãe, da minha avó, via ali aquela folhinha da novena. Muitas famílias que rezaram conosco. Muito obrigado a você que sempre nos acompanha e que nos acompanhou especialmente nesta novena. E finalmente gostaria de agradecer o padre Flávio Cavalca, missionário redentorista, que escreveu um livro muito bonito que serviu como presente para muitos de vocês que adquiriram a novena. O livrinho Deus Vem à Minha Casa. Por que a gente escolheu esse ano o livrinho como presente para a novena? O próprio padre Flávio ensina no livrinho que ele escreveu que não apenas no Natal, mas durante todos os dias do ano, Deus vem à minha casa, porque Deus está ao alcance das nossas mãos. É preciso apenas que a gente abra as portas da nossa casa e do nosso coração. E desde já, em nome da editora Santuário, em nome dos missionários redentoristas, padres, irmãos, em nome do Santuário Nacional, quero desejar a todos vocês um feliz e santo Natal. E que São José,
essa figura sem precedentes continue com o coração de Pai, nos acolhendo sempre. Amém. José não temeu a agrura, Maria foi sempre forte, e Deus encontrou ternura, e o povo uma nova sorte. Todos na casa de Nazaré, um sim ecoou sereno, na casa de Nazaré, Deus mesmo se fez pequeno. Contemplamos a palavra, a exemplo de São José, homem forte na fé e na obediência à palavra. Louvai o Senhor, ó justos de toda a terra, pois como Maria, José, o Senhor nos chama para sermos servos fiéis, proclamadores do reino. Louvai o Deus menino, jovens, adultos e crianças. Louvai o Senhor nas ruas, iluminadas ou coloridas, nos arranha-céus, no simples barraco, como a gruta de Belém, onde Jesus nasceu. Louvai o Senhor, homens e mulheres. Louvai o Senhor, ó saturados e saciados. Louvai o Senhor, ó pobres sem nada, mesmo sendo Natal. Bendito seja José, esposo de Maria, homem justo e fiel, que silencioso até preferiu fugir para onde ninguém sabia. Mas Deus lhe tocou o coração e, sem hesitar e sem um mínimo de confusão, abraçou com amor e determinação a guarida da casa do Senhor e tudo fez com muito amor. Louvai o Senhor, homens e mulheres. Louvai o Senhor, ó saturados e saciados. Louvai o Senhor, ó pobres sem nada, mesmo sendo Natal. Amém. E agora, como família dos devotos, nós queremos apresentar as nossas intenções. Queremos rezar por você, pela sua família. Entre em contato, participe. 0300 210 1210 é o telefone da casa da mãe. E a família dos devotos tem muita semelhança com São José, que também provia o necessário para o lar da Sagrada Família. Obrigado, você que é da nossa família, rezamos por você colocando as nossas intenções. Apresentamos as intenções de José Leocádio da Silva e família, da cidade de Cambé, Paraná. Geni Fonseca de Abreu e família, da cidade de Lavras, Minas Gerais. Antônio Samória, primo e família, da cidade de Blumenau, Santa Catarina. Eliana Oliveira de Almeida Pires e família, da cidade de Maceió, Alagoas. Hélia Maria Moreira da Costa e família, da cidade de Manaus, Amazonas. Por eles e por toda a família dos devotos, nós vos pedimos. Senhor, escutai a nossa prece, abençoai as nossas famílias e a família dos devotos. Amém. Rezamos por você e por todos aqueles a quem nós amamos. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje.
perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Amém. Ele está chegando, por isso a nossa aclamação, vem Senhor Jesus. Vamos cantar assim, bonito na ladainha, Deus próximo de nós, Deus companheiro, Deus conosco, o menino Jesus vai nascer em nosso coração. Ó Senhor, aleluia, vem o Messias, Maranata, ó justiça, aleluia, mora entre nós, Maranata, misericórdia, aleluia, vive entre nós, Maranata, nossa força, aleluia, dentro de nós, Maranata, liberdade, aleluia, salva teu povo, Maranata, nossa cura, aleluia. Aproxima-se a noite de Natal, que seja fecundo este tempo santo, e o amor do Senhor brilhe no mundo, e que Jesus possa nascer em nossos pensamentos, nossos afetos, nossas fragilidades, nossas feridas. Que o Natal nos torne mais humanos e mais fraternos. Terminamos hoje a nossa novena de uma maneira muito singela e espontânea, agradecendo a você aí de casa que sempre nos acompanha na amizade, na oração, agradecendo a vocês, peregrinos, devotos de Nossa Senhora. Neste ano, nós comemoramos os 800 anos da criação do presépio, por isso que o tema da novena nos convida, na companhia dos santos, a contemplar este grande mistério, mistério de um Deus que assumiu para valer a nossa condição, a nossa natureza humana, nossos sonhos, nossa vida. Que o Natal nos acompanhe sempre e que o novo ano traga abundantes bênçãos de Deus. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Por intercessão de São José, o esposo da Virgem, abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Que coisa boa, gente. Vamos e anunciemos, porque o Verbo encarnado nos revela que nosso Deus é missionário. Do presépio, vamos partir em missão para dar a conhecer a boa notícia do Emmanuel. Vamos dar uma salva de palmas caprichada para todo mundo, as famílias que rezaram conosco a novena de Natal. Viva São José! Viva! Viva o menino e sua mãe! Viva! Viva o Natal do Salvador! Obrigado vocês aqui na Basílica, obrigado a nossa equipe, obrigado nosso querido reitor, Padre Eduardo Catalf, por mais um ano. Obrigado pelo seu coração de pai. É assim que ele coordena, que ele é o nosso reitor aqui do santuário. Obrigado você aí de casa. Você continua na sintonia
da alegre programação da TV Aparecida. Fim de ano é aqui no canal de Nossa Senhora. E o nosso canto final, vamos cantar com o Silvio essa música lindíssima, que é de Santo Afonso, Maria de Ligório, Esquela das Estrelas. Deus que desce lá na Itália, de onde é o nosso fundador, é como se fosse o Noite Feliz essa música. Olha que música linda, cantemos. Uma noite feliz, bendita para todos. Esquila das estrelas, ó Rei Celeste, tu vens nascer na gruta, ao frio agreste. Tu vens nascer na gruta, ao frio agreste. Oh, menino meu divino, eu te vejo aqui tremer. Oh, Deus amado, oh, quanto te custou ter me salvado. Oh, quanto te custou ter me salvado.